Olá, seja muito bem-vindo. Aqui com vocês, Edson de Jesus, o Jesus do marketing de rede, do marketing de relacionamento responsável. Faz algum tempo que eu não gravo um vídeo, saudade de falar com vocês. Vocês são muito importantes para mim, é um imenso prazer, uma gratidão poder falar com vocês. E peço desde o início, já que vocês assistam os vídeos, tem o depoimento da minha mãe que foi muito bacana. Se inscreve no canal, aciona o sininho. Curta, compartilha. Vamos ajudar aí a divulgar coisas boas. Vamos empoderar as pessoas, levando o bem para elas, principalmente nesse momento difícil. E esse vídeo eu trago para você. Se você tem alguma dificuldade com a saúde, se você conhece alguém que tem, se você quer que essa pessoa tenha mais resultado, que ela esteja mais feliz, mais alegre, mais contente, se quer aumentar a imunidade, se quer ter um antiviral no seu corpo, então a gente tem um produto, tem vários produtos fantásticos aqui que vai ajudar muito. E a gente vem para empoderar as pessoas e maximizar a saúde das pessoas. E como eu prometi outro dia, como eu estava falando do rins, eu falei que eu ia falar do diurético. E o diurético é um produto que ajuda tanto na área do rins quanto na área da pressão arterial. Então é bom, é um videozinho curtinho, é um material bem curtinho, mas que ajuda bastante. O que é diurético? Diurético é uma substância que aumenta a taxa de emissão de urina, de eliminação de substâncias que está no corpo, ele elimina urina e fluidos. E quais são os óleos que ajudam nessa situação, que são diuréticos? Capim-limão, alecrim, cedro, lavanda francesa, limão, toranja, manjerona, orégano e muitos outros óleos, mas esses são os principais ali para ser diurético. Esses óleos, alguns deles eu já uso e uso a maioria deles fazendo ingestão, mas nessa parte no livro recomenda que seja feito o uso tópico na região dos rins, diluir ele e passar na região dos rins, passar ele nas costas e passar na sola do pé. Diluir algum desses óleos ou mais de um e passar topicamente. Essa é a sugestão. Apesar que, por exemplo, o capim-limão, o limão siciliano, entre outros, eu coloco na água e tomo, além de alguns inalar, que são um cheiro maravilhoso. Pessoal, eu andei tomando as pauladas aí, mostrando resistência, resiliência. Eu achei que eu conseguiria fazer live, mas o equipamento não me ajudou, a internet não me ajudou, alguma coisa atrapalhou e aí as coisas não deram certo, mas eu estou aqui porque eu tenho um propósito. Nessa vida a gente precisa ter desejo, decisão. Eu tenho desejo, eu tenho fé e eu vou lutar. Eu sei que eu tenho o melhor produto, eu tenho uma empresa fantástica e tenho um plano de carreira inigualável. Então, com muita fé, com muita determinação, vou continuar. Não consegui fazer as lives ainda, mas vou fazer. Enquanto isso, nós vamos fazendo os vídeos aqui, tá bom? Vou fazer mais vídeos, tem mais assuntos importantes para trazer para vocês. E mais uma vez, se inscreve aí no canal, clica no joinha. Vou deixar a descrição. Se você quiser consumir produto comigo ou se você quiser ser consultor da empresa ou um cliente preferencial, vou deixar um link de cadastro aqui. Vou deixar meu WhatsApp também aqui na inscrição. Por quê? Porque você me aciona, eu te mando todo. É muito bem preparado. Então eu te mando todo o passo a passo de como fazer. Ou ser cliente preferencial, ou comprar direto comigo, ou ser um consultor do bem-estar, comprar direto da empresa também, como eu faço. E além disso, montar um plano de carreira. Então é tudo muito bom, tudo muito fácil. Vai estar aqui embaixo aqui. Se inscreve no canal, aciona o sininho para quando vier outro vídeo novo você poder assistir. Gratidão por você estar aqui, um forte abraço, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.